Usar uma expressão do Gilbert Durand, todo símbolo é a epifania de um mistério, ou seja, o aparecimento repentino de um mistério. Isso porque o símbolo, pensando do ponto de vista grego, símbolo vem da junção de dois radicais, sim, que é unir, e bolos, as partes. Então, todo símbolo é aquilo que reúne as várias partes e, portanto, tem uma estrutura de junção. O pensamento simbólico, nesse sentido, é todo pensamento que junta as partes para sua compreensão. Se nós pensarmos como no outro sentido derivado do alemão, Sinnbild, Sinn, sentido, Bild, forma, mas forma no seu sentido dinâmico, talvez cinemático, quando as imagens se sobrepõem dando um determinado movimento. Então, sim, Bild é a transformação desta forma que comporta um determinado sentido. Essas duas acepções são completamente diferentes do que em grego chamamos de diaireses, que é o pensamento por fragmentação, por partes. Essa forma de pensar diairética, de separar em partes, sem nenhuma conotação moral, é diabólico, ou seja, de diabolos, aquilo que separa as partes. Portanto, todo pensamento analítico que vai escarafunchar, que vai explicar, né? Tirar todas as plicas, todas as dobras para fora, para conhecer o seu interior, é sempre uma forma de pensar do dissecamento, dissecar as partes. E, portanto, quando você disseca qualquer animal, o animal está morto, já não está vivo. Todo pensamento analítico que divide em partes perde essa concepção do todo. Ao contrário, o sentimento ou ainda a forma de pensar simbólico é aquilo que vai reunir as partes para sua compreensão. Portanto, é no âmbito deste pensamento simbólico, ou ainda aquilo que diria Ernest Cassirer na sua Filosofia das Formas Simbólicas, que são três generosos volumes, todas as expressões humanas são uma forma de pensamento simbólico e, portanto, tanto a ciência quanto a história, a mitologia, a linguagem, as artes, são todas formas simbólicas e, portanto, não há uma hierarquia entre uma forma simbólica ou outra, mas maneiras diferentes de lidar e constituir sentido, atribuir sentido aos símbolos com os quais lida. No âmbito desse pensamento simbólico, então, o mito, nós não vamos entender aqui como uma falsa compreensão da natureza ou das leis científicas, uma consciência invertida, uma mentira, uma fábula, uma historinha para boi dormir. Não. O mito tem um sentido bastante preciso para nós no âmbito das hermenêuticas, de todas as maneiras simbólicas de tentar compreender a existência, o mundo e os outros, que é o fato de ela ter um tríplice efeito. É sempre uma narrativa de imagens e símbolos, uma narrativa extremamente dinâmica que vai articular ao mesmo tempo o passado imemorial, aquilo que chamamos de arqueomemória, e essa arqueomemória é a memória da espécie,
Homo sapiens e Mulher sapiens. O termo em latim existe porque não utilizá-lo senão sob a desculpa de algum machismo acadêmico e ocidental. Essa arqueomemória é a reserva na nossa própria espécie de todas as nossas alternativas de sobrevivência. E portanto, como diria o Edgar Morin, nós temos um cérebro triúnico. Um talvez mais primitivo, e por isso eu aponto essa região aqui de trás, que se estende pela medula, que é o nosso cérebro reptilíneo. No mesocórtex dos primatas, mamíferos, e muito recentemente, 60, 35 mil anos, a depender de como é que se encara isso de história humana, o mais novo é o córtex cerebral, tipicamente hominídeo. Então, esta junção dos três cérebros, ou dessas três memórias coletivas, é que nos possibilita acessar, mesmo que de maneira inconsciente, uma memória da espécie. Essa memória da espécie, com caminhos que não são nem um pouco originais, podemos nomear de uma determinada maneira. Então, essa tríplice articulação é esta memória, essa arqueomemória, no meu presente vivido, por ser a partir do nosso repertório que nós vamos atribuir ou tentar constituir sentidos para a própria existência, com um acúmulo da nossa jornada interpretativa. Hoje eu tenho uma leitura, amanhã eu posso ter uma outra leitura completamente diferente. Essa arqueomemória com o presente vivido que nos abre possibilidades para o devir. Abre possibilidades de alternativas, de criação, enfim. Então, toda narrativa mítica nos possibilita, quando ouvimos, quando lemos ou quando vivenciamos, essa articulação tríplice ao mesmo tempo. Deste passado imemorial no meu presente que abre possibilidades de existência. Essa é a compreensão, digamos assim, em todo o esteio deste círculo de Eranos, um círculo de pensadores em Ascona, entre Itália e Suíça, ao lado do Lago Maggiore, a vigor desde 1933, fundado pela Olga Freire. Cujos parceiros múltiplos de todas as áreas do conhecimento, tendo como anfitriões Martin Buber, Carl Gustav Jung, Carl Otto, Mircea Eliade, Gilbert Durand, Herbert Reid, um célebre anarquista ligado às artes e à educação, Martin Noll, filósofos da ciência, etologia, enfim, talvez um dos primeiros grupos interdisciplinares a rigor, preocupados com essa questão, o que é o ser humano e essas suas várias formas simbólicas de constituição da existência. Não acaso, o grupo de Ascona, o Círculo de Eranos, se desenvolve em Monte Verità, ao lado do Lago Maggiore, que era o último reduto anarquista, onde havia se refugiado Kropotkin, Bakunin, onde Josephine Baker com Laban ensaiavam formas de uma nova dança com uma vida naturalista. Então imaginem o arrepio dos camponeses ao verem todos aqueles tedescos, branquelos, alemães, nus, andando para cima e para baixo, dançando, vegetarianos, enfim.
essa herança do Círculo de Eranos é bastante forte, ligado ao pensamento libertário, todos querendo viver uma outra possibilidade de existência para além do modo burguês capitalista e que, né, havia terminado há pouco a Primeira Guerra Mundial, em 18. Então essa herança permanece pelas mesas redondas, pelo espírito coletivo, da conversa no Círculo de Eranos. E, portanto, completamente afastados da vida institucional de uma universidade.
Thank you.
exalted. And every hill and mountain shall be made low, the rough places will be made plain, and the crooked places will be made straight, and the glory of the Lord shall be revealed, and all flesh shall see it together. We have not even to risk the adventure alone, for the heroes of all time have gone before us. The labyrinth is thoroughly known. We have only to follow the thread of the hero path. And where we had thought to find an abomination, we shall find a god. And where we had thought to slay another, we shall slay ourselves. Where we had thought to travel outward, we shall come to the center of our own existence. And where we had thought to be alone, we shall be with all the world. Joseph Campbell believed that everything begins with a story. So we begin this series with Joseph Campbell with one of his favorites. He was in Japan for a conference on religion, and he overheard another American delegate, a social philosopher from New York, say to a Shinto priest, "We've been now to a good many ceremonies and have seen quite a few of your shrines, but I don't get your ideology. I don't get your theology." The Japanese paused as though in deep thought, and then slowly shook his head. "I think we don't have ideology," he said. "We don't have theology. We dance." Campbell could have said it of his own life. When he died in 1987 at the age of 83, he was considered one of the world's foremost authorities on mythology, the stories and legends told by human beings through the ages to explain the universe and their place in it. The 20 books he wrote or edited have influenced artists and performers, as well as scholars and students. When he died, he was working on a monumental historical atlas of world mythology, his effort to bring under one roof the spiritual and intellectual wisdom of a lifetime. Some of his books are classics. The Hero with a Thousand Faces, which established his fame 40 years ago, and his four-volume study of mythology, The Masks of God. Joseph Campbell was one of the most spiritual men I ever met, but he didn't have an ideology or a theology. Mythology was to him the song of the universe, music so deeply embedded in our collective unconscious that we dance to it even when we can't name the tune. Over the last two summers of his life, we taped these conversations in California at Skywalker Ranch, the home of his friend George Lucas, whose movie trilogy Star Wars had been influenced by Campbell's work. We talked about the message and meaning of myth, about the first storytellers, about love and marriage, gods and goddesses, religion, ritual, art, and psychology. But we always came around to his favorite subject, the hero with a thousand faces. Why the hero with a thousand faces? Well, because there is a certain typical hero sequence of actions, which can be detected in stories from all over the world and from many, many periods of history. And I think it's essentially, you might say, the one deed done by many, many different people. Why are there so many stories of the hero or of heroes in mythology? Well, because that's what's worth writing about. I mean, even in popular novel writing, you see, the main character is a hero or a heroine. That is to say, someone who has found or achieved or done something beyond the normal range of achievement and experience. A hero properly is someone who has given his life to something bigger than himself or other than himself. So in all of these cultures, whatever the costume the hero might be wearing,
What is the deed? Well, there are two types of deed. One is the physical deed, the hero who has performed a war act or a physical act of heroism, saving a life, that's a hero act. Giving himself, sacrificing himself to another. And the other kind is the spiritual hero who has learned or found a mode of experiencing the supernormal range of human spiritual life and then come back and communicated it. It's a cycle. It's a going and a return that the hero cycle represents. But then this can be seen also in the simple initiation ritual, where a child has to give up its childhood and become an adult, has to die, you might say, to its infantile personality and psyche, and come back as a self-responsible adult. It's a fundamental experience that everyone has to undergo. We're in our childhood for at least 14 years, and then to get out of that posture of dependency, psychological dependency, into one of psychological self-responsibility requires a death and resurrection. And that is the basic motif of the hero journey, leaving one condition, finding the source of life to bring you forth in a richer or more mature or other condition. So that if we happen not to be heroes in the grand sense of redeeming society, we have to take that journey ourselves spiritually, psychologically, inside us. That's right. And Otto Rank, in his wonderful, very short book called The Myth of the Birth of the Hero, he says that everyone is a hero in his birth. He has undergone a tremendous transformation from a little, you might say, water creature living in a realm of the amniotic fluid and so forth, and then coming out, becoming an air-breathing mammal that ultimately will be self-standing and so forth. This enormous transformation, and it is a heroic act, and it's a heroic act on the mother's part to bring it about. That's the primary hero form, you might say. Still a journey to be taken after that. There's a big one to be taken. And Gemisse era a ruda alegria na cidreira, alfazema e manjericão, erva doce, urucumi, ente e leão. Aroeira, aroeira, Gemisse era a ruda na cidreira, alfazema e manjericão, erva doce, urucumi, Fedegoso e mamona, a sorinha e chiquitipa. Aê, aê, olha, giramos como é o giramos como. Mamãe me diz que as ervas são feitas pra curar.